cada um. Cadê meu tomate? Aí, tira foto do Eduardo pra mim, mandar pra ele. Tira foto do Eduardo pra mim, mandar pra ele. Eu vi, dá Põe meu celular no teu bolso se quiser tirar foto com ele. Tu não vai cair na água não, né? Vai na água? Vamos cuidar das coisas depois. E aí, tá gostando?